a vida aqui era enquanto garotos, era escola e depois atrás das vacas ou ovelhas ou assim, ou outra coisa parecida. Ajudar aos pais nos trabalhos de casa e assim sucessivamente. Clemência, lembra-se de alguma coisa? Sim, exatamente, fazê-la a ir à escola, então olhar todo muito bem, éramos muito divertidos, com muita alegria todos, e depois viemos e ajudámos a buscar água, a ir pôr água, ao tanque que não havia em casa, a cortar a lenha, com a cria, com eles à horta de onde fosse preciso, ou ao campo, ajudá-los enquanto pequenos, mas ajudávamos. E portanto foi assim. De que viviam as pessoas aqui? Que Bebemos trabalhos do faziam? que colhemos: pão, batatas, alcuchino, alcocino e alcabedo, que estirava do alcuchino, e das hortas, e era assim. Isso vivia. Trabalhava no campo por manhã e à noite. Que foram as coisas que mais demudaram aqui? Aqui Assim. todo. Aqui agora mudou todo. Agora já há poucos que trabalham no campo, poucos somos os que trabalhamos já. Uma horta, pouca coisa. E mudou todo. Mudou todo. A E gente. havia mais mocidade antigamente, Uma agora. loucura, Ui! uma loucura. Muita gente, muita mocidade fazia os bailes comigo, como nas festas. Como nas festas e não se andava com cerimónias, logo se metia a gente a bailar, era toda a gente muito divertida. Nos domingos, em qualquer sítio se fazia baile. E agora vêm os conjuntos e nos fazem. Lá a mocidade não gosta disso. Eu acho que sim, a gente ainda gosta de menino, mas nas festas. Assim, Toda a durante o festa. ano, quando não há naipe, não. Não há pessoal Não, jovem aqui. não, não. A não ser quem tenha aqueles pais, como eu, no caso, de resto, bem pouca gente. Muito bem. E digam-me, como é a relação com as aldeias vizinhas? Dão-se Bem, bem? Tem... bem. Bem, muito bem. Que aqui a Villanoso Sim. e... Sicuiro, Angueira, Alcanhices, Preciosa. Especiosa, Pruva, Pruva. Vocês também vão às festas deles e Sim, assim, algum nós, quer intercâmbio? dizer, nós, sim, nós também Nós costumamos sim, ir. nós ainda vamos, sim. Não sei. E os espanhóis vêm aqui, Sim, há sim, algum sim, sim. intercâmbio com eles? Sim, Sim. Isso não mudou? Antigamente isso era assim não. também? E vêm grupos de bicicletas também. Agora nós temos a horta ali abaixo, passam aos núbios, diz, espanhóis, vêm de riba e depois vão pelo termo de São Martinho. Conheçam todo também, como nós, na Espanha. E vêm aos núbios, diz, e nos dizem bom dia e falam connosco, simpáticos e muito bem. E compram alguma coisa, intercâmbio de Ah, nós produtos? allá sim. Vós vão. Nós sim. Nós vamos ao Canissas, mas que a comprar quase comida, vá. Acho que sim. Carnes e essas Mas coisas, quais comida e todo de lá, enlatados e frutas e mesmo de todo. Sim. Todo. Todo allá. E antigamente não havia esse intercâmbio? Antigamente era o contrabando. E Não, quem? não havia intercâmbio por causa Havia. de. Também vinham Mas eles. era todo. Os espanhóis não podiam vir aqui, se traziam alguma coisa, as guardas fiscais tiravam Porque todo. havia o Não, que... quartel. Mas vinham. Eles traziam coisas e levavam. E nós também, quando podemos, a pia. Não havia carro. A pia todo por caminhos. E que produtos traziam eles? Nós para comer em casa. Ah, eles. Sim. Eles traziam chocolates, tortas, eles mandavam coisas. Pana, Ah, sim. pana. Bombas. Assim, e assim, coisas para o clã que mandavam. E nós levávamos muita gente, vá. Levava café, levávamos ovos, eu ainda cheguei a levar ovos, para trazer depois toucinho, porque levava bandeiras ali, e as pessoas que já sabíamos, éramos todos conhecidos. E depois comprava-se toucinhos, comprava-se chinelos, comprava-se um farrapo e tudo assim, mas conhecíamos todos, podíamos ficar a verem que nos De davam as confiança. coisas. E Sim. eles aqui igual. Mas E os conheci. espanhóis queriam o quê daqui? Que era o que Café. mais? Café. Sim, e farrapos bilhos também, Ah, mas isso levavam foi numa altura, quando acabou quando a foi a guerra. guerra. Ah, a guerra, sim. Levavam farrapos bilhos, levavam, também levavam todo e traziam. Traziam café e levavam. Aquela estava lá guarda e já tinha que Não, orientar-se um aí, pouco. naquele tempo era difícil porque era tempo da fome e da miséria. E tinha que se passar e por onde não houvesse os guardas. Evitarem. A roça monte, por aí, atravessar monte, o Ainda caramba. são, ainda bem, alguns dos que andavam nisso, ainda bem, ainda existe. Mas Ainda já. existe. Já são Pode haver poucos. um ou dois, São já. poucos. Então são boas. E uma curiosidade:
quando vão à Espanha ou eles vêm aqui, em que língua falam com eles? Ou nós falamos espanhol. La nossa, sou martineiro, meio espanhol. E eu falo mirandês. Que entendam, esquisito. Entendem melhor o mirandês? Sim, entendam muito bem. Sim, sim. Estão no café, vendo sempre o café. Vendo, e eu falo mirandês. A grupos grandes ao mirandês. Entendem melhor o mirandês. Eu tenho eles visto no café. Sim, e eu falo sempre coisa em mirandês. E eles com nós em espanhol, vá. E eles falam castelhano e mirandês e espanholado. Mas nós apanhamos melhor o espanhol do que eles apanham o português. É verdade, é bem verdade. Sim, sim. Eles, o português, nada. Zero. E havia gente casada aqui, e daqui a allá. Ah, também a matrimónio. Ah, sim, sim. Sim, e antes também, fui sempre. Fui sempre havia, sim, claro. Sim. Sim. Yeah. Sou de Espanha, nem bom momento, nem bom casamento aqui, não. Não, não, resultou bem. Até agora, até agora resultou bem, sim. Sim. Então falem em mirandês, que eles entendem melhor. Entendem melhor nós a falar mirandês do que a falar português. Sim, falar sim, mirandês sim, ainda compreendem, se falar português, quase nada. Alguma festa assim típica aqui em São Martinho? Ui, sei. Quando são as festas aqui? A festa do verão, o São Martinho, que era mais animada. E a festa do verão, que era... Agora não sei. Fui a passado, mas não se fez festa. Vá. Foi de mudada de São Martinho. Fui, mudou. Sim. Então, isto tripla. Muita gente, vem todo. Agosto, por ser agosto. Vem todo. E o São Martinho, acho que são as principais. Sim, são as 3 ao 3 de maio, a São Martinho. Ao 3 de maio, é, a capilha ali. Era, mas não vem tanta gente como no verão. Não, também isso é meio do ano. E depois o tempo sempre não anda bem e não vem tanto. Agora, no São Martinho e no, na festa do verão, isto, depois vem nestas aldeias todas, isto e o mundo. Mas a aldeia... Há muitas pessoas fora de São Martinho, emigradas. Todo. Estão as casas todas abertas. As casas abrem-se todas. Agora deve três haver, ou quatro casas em cada casa. Deve haver um terço, deve haver um, agora ainda alguns, mas deve haver um terço quando chega no mês de outubro, assim, do que no mês de agosto. Aqui é muito ilegal. Se calhar até menos. Para onde migraram as pessoas daqui? França, Alemanha. Não, aqui para a França. França, Alemanha, fui eu, na Espanha também. Sim, mas aqui não há muita gente na Alemanha. Já houve. Pois. Na França, a maior parte vinha na França. Na Alemanha agora penso que deve haver poucos. Poucos ou nenhum, não sei. Na Austrália, tem aí uns quantos, mas a maior parte é na França. Agora no verão, este ano disse que foi uma loucura. Gente, nós muita nunca gente. Fomos. Nós não saímos daqui. Deixa-os andar. Deixa-os nós andar. Não saímos. Vejo, daqui à horta, vejo, daqui à horta, sim, no daqui à la horta. Os ajuntamentos... Os nossos ajuntamentos aqui, daqui a la horta e aqui na cortina, nada mais.